Olá, meus amigos, aproveitando essa vista maravilhosa aqui, ó. Quero dar um toque para você, que eu vou aproveitar a resenha de agora e falar sobre a música Melô dos Tiozinhos. Na minha idade, não fico mais sozinho, os mano quer zoeira, as mina quer tiozinho, cabelo branco, agora virou moda. Essa música é uma música que ela é, é um plágio de uma música internacional. E foi uma música que eu sou muito grato, quem ajudou ela a explodir foi o MC Phil. O MC Phil e a MC Vanessa, Grupo União Total. Eles faziam esse trabalho no programa do Magrão. O programa do Magrão, da Gazeta, o poderoso Magrão, que era o diretor lá do Gugu. E aí o Phil foi pra cima, com o Nerivan Silva, aquela coisa toda, até que eu falei, Phil, o Phil bancou um CD pra mim, uma produção lá no Set Studios, do DJ Pato. DJ Pato, aquele do grupo Duque Jean, do Colarinho Branco. Colarinho branco, colarinho branco, eu disse presos em grades de ilusão, onde a pena que cumprimos é a pura escravidão, escravidão é encoberta. É aquele colarinho branco, ele tem um estúdio, o MC Phil tava gravando o trabalho dele e falou, Adilson, você tem que cantar. Eu falei, pô Phil, mas pá, meu, vambora, vambora. Aí que aconteceu, eu gravei e ele me apresentou para a gravadora Tração. E aí, Márcio Rolim, Gilberto Barros, aquela coisa toda, me colocaram na TV Band. Mas antes que isso, o responsável do sucesso da música Melô dos Tiozinhos é o MC Phil, com a MC Vanessa e também o Grupo União Total. Eu sou muito grato ao MC Phil e a verdadeira história da música Melô dos Tiozinhos é essa. MC Phil foi lá, a gente criou a música juntos lá no estúdio. Porque quando você chega no estúdio, vai tendo aquela soma de ideias, né, meu? Vai somando as ideias. E foi top, foi da hora, graças a Deus. Eu só tenho a agradecer. E colhemos frutos até hoje, frutos bons. Essa é a verdadeira história da música Melô dos Tiozinhos. A música não é minha sozinho, eu não lutei sozinho. Antes que isso, o Phil já vinha batalhando, lutando. E como sempre lutou, como está na batalha até hoje, e esse é o mérito aí da música Melô dos Tiozinhos, beleza?